Rapaziada, quero pedir já desculpa por ter entrado em falta aí com vocês em relação a conteúdo no canal. 3 dias já que eu não solto vídeo. Tava tendo algumas ocupações aí, família. Não deu pra me poder gravar, beleza? Como vocês podem ver também, tá chovendo, né? Chovendo um pouquinho. E agora que deu um tempo, deu uma trégua, eu decidi sair pra gravar. Beleza, família? Então, desde já, agradeço a todo mundo. Essa galera que chegou, a pancada de galera que chegou agora, que se inscreveu no meu canal, rapaziada. Tô muito satisfeito aí com vocês, beleza? Grato mesmo. Família que tá chegando agora, seja bem-vindo. Se você tá chegando no canal agora, ainda não é inscrito, tá vindo por algum link, já clica aí em inscrever-se, beleza? Se inscreva em nosso canal. Suspender os pezinhos aqui que é pra não molhar a bainha da casa. Se inscreva aí em nosso canal. Um detalhe, pessoal, ativa o sininho, beleza? Aqui não adianta nem acelerar, porque chegar ali senão tá fechado. Os postes tudo apagado aqui na BR. Desculpei pela imagem se tiver um pouco escuro. Mas vamos que vamos. O canal não vai parar, não. 310 inscritos, se Deus quiser, vamos atingir a marca dos 500 esse mês. Será? Com fé em Deus, hein? Fazer um furinho aqui, né? E é isso, família. DPN soltando mais um videozão. A galera aí que se inscreveu através... Será que dá tempo? Dá sim. 3, 2, 1. Tô tempo que não é espaço. A galera que se inscreveu através de link. Família, tem uma novidade pra vocês. Demorou, mas saiu também, né? O Instagram do canal. Tá lá o Instagramzão bombando, graças a Deus. Vou deixar na descrição do vídeo, beleza? Primeiro link da descrição do vídeo vai ser o link do nosso Instagram. Então já corre lá, entra no Instagram, beleza? Instagram IDPN1001, vai estar aparecendo aí na tela. Na edição nós dá um grau na imagem aí, beleza? DPN1001, entra lá no Instagram através do link, já se inscreve. E outra coisa importante também, comentar no nosso vídeo. Vocês comentando aí, eu tenho uma margem de proporção para saber se vocês gostaram realmente, né, do vídeo. Então, se você gostou, antes de chegar no final do vídeo, se você curte motovlog, deixe já seu like aí, ó, sua curtida, beleza? Para depois que acabar o vídeo, não fechar a página, sair e esquecer de deixar o like. Então já faz logo do início que já não tem erro. Beleza, família? Aí, ó, os caras trampando aí. Tá certo. Quem trabalha, Deus ajuda. Quem trabalha, conquista. A satisfação em ter no meu canal aí uma galera trabalhadora. A galera que sonha com o seu veículo, com a sua moto, com o seu carrinho. É isso, né? O homem trabalha e Deus realiza. É assim que funciona. Choveu, mas até que não tá frio, né? Tá um calorzinho até. Tô sentindo aqui. Aí, ó. Quem gosta de XRE... Eu vou encostar ali, família. Uma pracinha ali iluminada, porque assim, quem acompanha aí, né, tá no grupo, tá no Instagram. Fechar a viseira aqui pra não entrar vento e não atrapalhar o áudio. Essa galera aí que tá junto com nós aí, sabe que eu fiz uma alteração na moto. Na verdade, é só estética mesmo, né? Então vou ali onde é iluminado pra poder mostrar pra vocês, beleza? Então se você já gostou desse vídeo aí até aqui, curte motovlog bastante, quer motivar a gente a continuar gravando, deixe seu like, pessoal. E comenta, é muito importante vocês comentarem, porque vocês comentando, como eu disse anteriormente, eu vou ter uma margem assim de noção se vocês gostaram do vídeo ou não, beleza? Então comenta aí bastante, pode explodir o comentário. Estamos aí.
planejando aí uma viagemzinha, viu? Se Deus quiser, se for dar permissão de Deus aí, vamos estar trazendo conteúdo de motovlog nas pistas. Sai da área rural e um pouco pra... Bicho, falei besteira. Urbano. Pra BR, né? Vamos encostar ali, família. Daqui a pouco eu volto com um vídeo aí pra vocês, beleza? Mostrando a moto, mostrando tudo como é que tá e trazendo algumas novidades que eu deixei já pro finalzinho aí pra vocês acompanharem, beleza, família? Tamo junto. É nóis. Tá, então é isso aí, família, voltei aqui agora, dei um pausezinho aqui, beleza? Pra gente poder trocar um papo reto. Tá mostrando pra vocês um pouco como tá minha moto, as modificações que eu já fiz, beleza? Então se você já ficou com o vídeo até aqui, eu peço a vocês que se inscreva, rapaziada. Dei uma pausazinha também porque começou a garoar ali e aí parou, beleza? Aí eu voltei a filmar aqui de novo pra vocês. Aí assim, quero estar mostrando a minha moto, né? Mostrando realmente as modificações que eu fiz aí. Tá aí a galera correndo, fazendo atletismo na cidade, né? O tempozinho tá fresco. Graças a Deus, tirar a chave da minha moto ali, né? Porque... Então assim, né, família? Agradeço muito a todos vocês aí que chegaram no canal. Por links... Que se inscreveram, só agradeço mesmo a vocês por tudo, beleza? E novidade que eu vou estar trazendo pra vocês, beleza? Acabou de sair, rapaziada, o Instagram do canal. Então, já peço a vocês aí, olha lá como é que tá. Já peço a vocês aí, com total humildade, que vocês corram no primeiro link da descrição. Vai estar aí, né? Exclusivo pra vocês. Primeiro link da descrição, rapaziada, importante. O Instagram do canal, então já corre no primeiro link. Clica lá, né, em seguir, beleza? Que você vai estar participando. Sempre que a gente fazer uma enquete, alguma coisa assim, eu vou estar colocando no Instagram, no Stories, beleza? Pra gente ter uma margem aí de participação, né, da galera do canal. Então, tempo de chuva, como vocês podem ver aí, ó, pista molhada. E quero falar pra vocês e pra galera que falou que ia soltar... Vou mostrar logo pra vocês aqui. Que ia soltar, né, a tinta que eu passei na chuva... Aí, ó, tá vendo? Agora é só vocês pegarem e fazer na de vocês também, porque eu fiz na minha e não soltou ainda, né? Também porque eu fiz com muito detalhe. Eu vou estar mostrando aqui, fazendo uma geral da moto, pra vocês verem, né, como que ficou, rapaziada. E essa daí é a modificaçãozinha. Vou tentar fazer um clipe aqui pra vocês, beleza? Então, pelo clipe vocês vão curtir. E acredito que a moto esteticamente tá muito bonita. Escolhi uma área bonita aqui, bem iluminada pra poder gravar, né? Porque... No escuro não dá pra vocês verem direito. Então vou estar mostrando aqui pra vocês, rapaziada. Fechou, rapaziada? Então é isso aí, esse foi o nosso vídeo de hoje, beleza? Se você gostou, já peço a você aí que desde já deixe seu like,
Se inscreva no canal se é novo. Não esqueça de ativar o sininho sempre que eu postar vídeo, notificar no seu celular. Beleza? E reforçando, link do nosso Instagram na descrição do vídeo. Corre lá. Vai no stories lá. E se você chegou, né? Vai nos stories, pessoal, que eu vou postar uma foto lá. E aí você comenta, beleza? Vim pelo canal e fortalece a gente. Só agradece mesmo a toda essa galera inscrita em nosso canal. Beleza, família? E agora vamos partir ali. Segura mais um pedacinho do motovlog que já tá finalizando. A galera olha nós gravando, não entende nada, não entendeu o quê? Valeu, família. Até o próximo motovlog. Thank you.